Ô, bebê. Calma, filho, calma. Tá bravo, vô, tá bravo. Ela tá brava, vô. Tá bravo, caralho. Mordendo o braço do meu vô. Ele gosta do vô, ele gosta do vô, ele gosta. Olha lá, a pica dura, velho. Eita porra, o tamanho da pica. Caralho. Ele contou a pica dele. Ele contou. Ele contou essa porra. Ei. Ele quer mais, vô, ele quer mais. Ele ficou de pausa. O tamanho da pica de cima. O vô piscarinho nele, subiu. Ó, outro, deixa eu ver. A porra dessa porra é quadrada.